E 2 anos depois da instalação de pontos de Wi-Fi em Araçatuba, moradores reclamam da falta de sinal em alguns deles e da falta de divulgação do serviço. Nossa equipe de reportagem visitou todos os locais indicados pela prefeitura para fazer um balanço de quantos deles estão sem oferecer o serviço. Acompanhe. Usar a internet de graça no bairro Atlântico, zona norte de Araçatuba, está difícil. Há 2 anos, o sistema de Wi-Fi foi instalado no local, mas os moradores reclamam que não estão conseguindo acessar o serviço há pelo menos 1 mês. A gente usava bastante, às vezes usavam até para pesquisa também. E era um momento de lazer também para vocês, né? Sim, às vezes a gente ficava sentada aqui para poder mexer, né? Tinha bastante gente, ficava aqui na rua, ia lá no centro comunitário, ficava sentado pesquisando e eles cortou do nada. E esse não é o único ponto que está deixando os moradores desconectados. Nós percorremos os demais locais que deveriam oferecer internet de graça. Passamos pela Casa da Cultura, pela Praça do Bairro Antônio Pagã, pela Secretaria Municipal de Meio Ambiente e Sustentabilidade, pela Praça do Bairro Paraíso e pelo Zoológico Municipal. Em nenhum desses locais conseguimos conectar o celular à internet. E teve gente que nem sabia que o serviço existia. Você já usou a internet aqui do zoológico? Ainda não, eu nem sabia que tinha. Tem internet aqui? Já tentei acessar, mas não está funcionando. Nunca funcionou? Não, que a gente saiba, não. O diretor do Departamento de Tecnologia e Modernização Administrativa da Prefeitura nega que o serviço tenha sido suspenso. A falta de sinal, segundo ele, está ligada a problemas técnicos. Nós já startamos para a empresa, que é detentora do serviço aqui, ela está em loco já fazendo a manutenção, é meramente uma manutenção técnica no local. O ponto existe, o Wi-Fi lá também está liberado, né? E é questão técnica da gente adequar lá a situação no ponto, é pontual a situação. Dos 11 locais que deveriam ter sinal de internet sem fio e gratuita, apenas 5 estão funcionando. Praça Rui Barbosa, Biblioteca Municipal, Atende Fácil, Unidade Básica de Saúde do bairro Alvorada e pista de skate ao lado do bosque. A internet é importante em qualquer lugar, né? Hoje em dia... Aqui, por exemplo, a gente manda manobra, já posta nas redes sociais na hora. Às vezes a gente precisa mandar mensagem, igual eu estou desempregado, enviando o currículo pela internet da praça. Apesar de ser um serviço que agrada quem usa, a quantidade de pontos ainda é baixa. A prefeitura diz que vai ampliar a rede. Nós estamos renegociando o custo, né? E justamente para ampliar o serviço. É um serviço de ferramenta de inclusão digital para a população de Araçatuba e nós temos interesse, a administração tem interesse em ampliá-lo.